Carla, no meu ateliê é uma salada de fruta. Como posso ir divulgando que estou indo para o nicho de bebê para não confundir? Gente, os clientes, eles não se confundem. Se já tá uma salada de fruta, não tem como eles ficarem mais confusos do que isso. É verdade. Mas vê de tudo, meu Deus, sabe? Isso já é confuso. Tu migrar para um segmento vai fazer o contrário. Vai justamente eliminar essa confusão sobre o que tu faz. Gente, a gente não precisa dar satisfação para os clientes do que está acontecendo no nosso ateliê. Nós somos, né, a pessoa que toma as decisões no nosso negócio. Pode sim dizer, olha, aparecer num stories, fazer uma postagem dizendo, olha só, pessoal. A partir de agora, o meu ateliê vai ser exclusivo de artigos para bebê ou de enxoval de bebê. Então, eu vou parar de fazer os outros produtos e vocês vão ver por aqui somente os itens que são necessários para este momento. Não sei, aí vai lá. Se tu sentir vontade de fazer isso, pode fazer. Inclusive, tem que comunicar, gente. Gente, comunicação no nosso perfil, ela tem que acontecer de forma fluida, natural, espontânea, diariamente. A gente tem que estar constantemente construindo. Porque o que que é isso? É relacionamento. E venda é o quê? Relacionamento.